Pessoal, é o seguinte, eu tô fazendo aqui uma lareirinha para decorar a minha sala no Natal e eu resolvi mostrar para vocês uma ideia bem bacana, super barata, para você decorar a sua sala aí também, se você quiser. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Isso aqui não é um vidro, é um acrílico que eu peguei de uma TV desmontada, tá? Mas não se preocupem com isso, você pode pôr uma madeira, você pode pôr o que você quiser. Aqui é o TNT que a gente compra em bazares, nessa época tem bastante, geralmente tem em qualquer loja TNT em desenho de tijolo, tá? E aqui são duas caixas que eu fiz mais ou menos da largura de uns 15 centímetros, eu coloquei ela em pé. Então você pode pegar a caixa que você tiver aí. Se você não tiver caixa desse formato, você pode cortar e montar a caixa do tamanho que você quiser também. Então aqui é uma caixa, na verdade, olha só. Aqui é uma caixa que eu tampei ela para ela ficar mais reforçada, tá? E aí, como eu queria uma lareira não muito baixinha nem muito alta, eu peguei uma outra caixa que eu tinha e eu montei, ó, ela tá toda... Eu cortei um pedaço e enfiei pra dentro pra ela ficar da largura que eu queria pra completar essa outra. Então ficou desse jeito aqui, ó que bacana. Tá? Eu queria fazer esse degrauzinho aqui, ó. Eu queria deixar esse pedacinho. Mas você pode fazer como você quiser. Então essa é a primeira etapa. Pessoal, aqui uma dica bem legal é o seguinte. Na hora de você prender o papel, você pode colocar cola quente, tá? Mas tem que ser bem fininha para não ficar aqueles degraus muito altos. Ou você pode pegar o grampeador normal que você tem, ó. Você levanta a parte dele e vai fazendo assim, ó, para grampear, tá? É uma maneira rápida, muito prática de você fazer. E olha só, viu? Então você faz rapidinho a embalagem das caixas com grampeador, tá bom? Ou cola, de repente você pode também, cola de silicone, mas se você quiser ser bem prático, é o grampeador, tá? Bom, pessoal, aqui o que eu fiz? Eu achei melhor, até por conta do espaço que eu tenho aqui, e achei que ficou estético também, virar para dentro um pouquinho as duas caixas de cima. E por quê? Porque o acrílico que eu tinha, tem que ser uma coisa leve, né? Se você tiver um MDF, o acrílico que eu tinha era um pouco pequeno. Então, para adaptar, eu coloquei a parte virada para dentro, mas depois vai ficar legal, tá? Você faz aí da maneira que você achar melhor. Por que eu tenho que pôr uma base? Porque a caixa que nós vamos colocar aqui, eu fiz com caixa de salgadinhos, né? Essa que o pessoal entrega salgadinhos prontos. No meio não teria como ela ficar apoiada, então você tem que colocar uma base entre uma ponta e outra para poder colocar as caixas que nós vamos encapar para fazer a parte de cima da lareira de Natal, certo? Então olha só, uma base no meio para não cair. Você faz a parte lateral como você quiser. E agora nós vamos encapar a parte de cima. Agora um detalhe, aqui embaixo eu usei duas caixas também de salgadinhos. Você vê aí a medida que você acha melhor, de acordo com o tamanho da lareira que você fizer. Eu encapei elas com crepom, tá? E na ponta aqui, ó, só onde aparece aqui embaixo, ó, eu fiz a parte do tijolinho, que é na frente. Então vai ficar assim, né? E nós vamos dar os acabamentos depois certinho, tá bom? Então vamos lá.
Pessoal, voltando aqui, então eu colei uma caixa na outra com cola quente. Eu embrulhei as 3 caixas de salgadinho num feltro que eu tinha aqui em casa. Você pode embrulhar no que você quiser. TNT, é que o TNT é um pouco fino, então vai aparecer o branco da caixa. Por isso que eu preferi o feltro, tá? E agora eu ainda vou arrumar. Eu peguei papel preto, color set, e vou fazer o carvão. Vou fazer com canos de aqueles tubos de papel alumínio, as madeiras, mas ainda vou dar o acabamento. Colei uma caixa na outra com cola quente, colei na parede as caixas com cola quente e também as caixas de cima aqui, para dar uma segurada para não cair facilmente, tá? Eu fui colando com cola quente e agora eu vou começar a dar então os acabamentos de decoração, tá? Bom, então aqui eu tenho ela já praticamente finalizada. Eu havia guardado uma série de enfeites já do Natal passado, de outros anos, e aí eu fui juntando, comprei mais alguma coisinha, essas velhinhas que eu acho bem bacana, instalei os pisca-piscas, né, para dar uma coisa bonita, comprei uns bichinhos da neve, e claro, cabe a você fazer aí da sua maneira, colocar com aquilo que você já tem, comprar alguma coisinha baratinha, né, que tem muitas opções. Eu aqui realmente só falta eu colocar o meu presépiozinho, que ainda vou montar ele. Que acho que na verdade, tirando essa parte bonitinha do Papai Noel que as crianças adoram, não pode faltar, porque a gente não pode esquecer que o Natal é o nascimento de Jesus, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Um Feliz Natal para todos e um beijo no coração.